em que pé está a situação da Autoridade para as Condições do Trabalho? Nós vamos ter mais uma reunião e uma visita ao local na próxima sexta-feira com o Diretor-Geral. Vamos ao local exatamente para perceber como é que aquilo poderá ficar em termos funcionais, mas depende, e penso que exatamente na Alameda, mas depende obviamente de uma decisão da Câmara, que não é fácil, tendo em conta a necessidade que vai haver de haver um investimento ainda muito significativo na preparação do espaço. O espaço não está em condições, do ponto de vista de infraestrutura, do ponto de vista de divisões, e portanto para funcionar um serviço daquela natureza requer ali um investimento que demora ainda algum tempo por um lado, e do ponto de vista financeiro muito significativo, e portanto é evidente que também não é uma decisão fácil para a Câmara, e ficamos mais uma vez confrontados com esta necessidade de assegurar a continuidade do serviço de mar, mas depois de alguma incapacidade também financeira para dar a resposta a este tipo de situações com que somos confrontados, infelizmente, nos últimos tempos, com maior frequência do que seria desejável. Não era desejável nenhuma frequência, mas bastaria um caso para nos preocupar, mas tem havido vários, o que é de facto, enfim, muito mal para todos em geral e para Tomás também em particular. Já agora, só mesmo para terminar, tenho que lhe fazer esta pergunta e colocá-lo perante estas declarações do vereador Pedro Marques, referindo-se a uma contração de empréstimo da Câmara em 2009, que disse o vereador que parte desse dinheiro serviu para pagar campanhas eleitorais, restaurantes e hotéis. É evidente que daqui até final de setembro vamos ter, a data provável para as eleições autárquicas, vamos ter muitas declarações desta natureza a propósito disto e de outras coisas. Percebemos isso, o contexto pré-eleitoral que já se vive em Tomar, mas penso que seria bom para todos, até numa perspectiva de futuro, que houvesse algum equilíbrio e algum bom senso naquilo que são as declarações feitas e não haver aproveitamentos e oportunismo face a dificuldades objetivas de Tomar. A questão do pai é uma dificuldade significativa, é um problema grave para Tomar, e nós estamos num processo de recurso para tentar ainda, em última instância, inverter a decisão do Tribunal de Contas, mas é um problema grave, e portanto haver alguém que aproveita estes momentos difíceis para especular, não digo especular, pode ser uma palavra muito forte, mas portanto, de alguma forma de fazer demagogia, porque é evidente que quando se define um empréstimo com uma determinada data, toda a dívida àquela data é considerada. Foi assim no PRED, nesse empréstimo, que visava as dívidas nessa altura, e foi agora também no PAEL, com as datas de 31 de dezembro de 2011. E, portanto, é obviamente no conjunto das dívidas aparece sempre uma fatura ou outra de um restaurante, uma fatura ou outra de um hotel, uma fatura ou outra de outra natureza qualquer, que pode ser discutível e é legítimo que as pessoas o considerem. Agora, o peso é inexistente, são uns euros num conjunto de milhões, e, portanto, de facto, passar para a opinião pública que o grosso do pagamento tem a ver com pagamentos a faturas a restaurantes ou hotéis e campanha, e essa, então essa nem vale a pena comentar, porque toda a gente sabe que estes empréstimos são perfeitamente direcionados para pagamentos em concreto, e portanto não há qualquer margem para utilizar o dinheiro noutra área, e nem seria, obviamente, eu acho que as pessoas também se conhecem umas das outras, e portanto, para além da carga demagógica do ponto de vista político, também há aqui, do ponto de vista da relação pessoal, uma situação perfeitamente discutível, porque as pessoas sabem que, já me conhecem também, e isto seria impensável, eu ou a Câmara fazer a utilização de fundos desta natureza para objetivos que não sabem, obviamente, nem podíamos fazer, nem o devíamos, e portanto isso não se põe essa a outra. Evidentemente há um caso pontual ou outro de uma dívida dessa natureza, mas isso não tem qualquer peso, qualquer relevância no conjunto das dívidas que infelizmente a Câmara tem por pagar.